E aí, galera, tudo certo? Cross aqui para mais um vídeo, galera. E voltamos aqui então, nosso querido Virgin Craft, senhoras e senhores. E bom, temos coisas novas aqui, hein? Temos coisas novas que eu vou mostrar para os senhores desde o último episódio de ontem, né? Na verdade, é assim, eu tô meio perdido, porque, galera, para vocês sai certinho todo dia, só que eu gravo, tipo, dia a dia, eu gravo, tipo, pego um dia, gravo, tipo, dois, três, depois pego, gravo um, depois. Então eu fico meio que perdido, beleza, pessoal? Então, deixa eu mostrar para vocês. Como tá aqui, tá? Sempre quando a gente termina de gravar, a gente continua jogando, tá, galera? Então, não ficou um negócio chato e tal, tipo, cada episódio 50 minutos e tal. Então a gente sempre continua jogando. Bom, vocês viram que no último episódio, o Didi e o Arma X se perderam, né? E eu tive que ir lá resgatar eles. E, bom, aqui, olha só como ficou pica aqui a nossa estrutura para descer até o navio, galera. Olha que foda. Pera aí, deixa eu ver o um negócio. Por que que tá essa pedra aqui? Ah, tá, não, tá, faz parte. Olha só, galera, que foda essa escadinha que o Didi fez, ó. Ó, tá vendo aqui que já tem uns vidros aqui? Tá vendo aqui? Isso aqui é decoração, mané, isso aqui é decoração. Olha só que foda, galera. Olha só, todo com um bloquinho diferenciado, tá? Ó. Ó que pica. E vai em espiral, né? Do jeito que eu queria. Ele fez do jeitinho que eu queria. Ficou irado, gostei muito. Bom, chegou aqui, galera, a gente sai já na plataforma. Que a gente construiu, tá? Então eu só coloquei aqui umas cerquinhas, né? Cerquinhas de leve aqui. E aqui vai ter uma ponte para subir. E ali na frente vai ficar o naviozão pirata, beleza, galera? Então já tá tudo certo para construir o naviozão. Obviamente que eu tô deixando para construir o navio por último, né? Porque é uma das peças mais importantes aí do nosso querido Virgão. Nosso querido Virgão Monstro. E, bom, olha lá, ó, decoração. Um C, né? De Cross, oh yeah! Então tá ali na nossa torre um C pra decorar, beleza? Eu não coloquei porta, eu até tenho porta aqui, ó, mas olha como vai ficar zoado, ó. Ó, quer ver? Olha lá, ó. Ó, tá vendo? Não combina com a cerquinha. Então eu vou deixar pra lá isso aqui e vou deixar pra fazer quando eu tiver uma porta mais maneira. Porque essa porta aqui já deu, né? Essa de madeirinha aqui, essa portinha já deu. Bom, vamos subir? Vamos subir que eu quero mostrar pra vocês uma parada que vocês estavam me pedindo muito pra fazer, ó. Que é aquilo ali que tá ali na frente. Vamos correr lá? Rapidinho. Ah, galera, olha só. O Didi me falou aqui por Skype que ele tem uma ideia pro que fazer aqui no segundo andar, tá? Eu não sei o que ainda. Ele disse que tem uma ideia, que quer me fazer surpresa. É só deixar o mundo aberto aqui que ele vai entrar e começar a construir. Então, vamos ver qual vai ser a surpresa do Didi. Vamos cair pra cá? Ó, eu tô com alguns blocos de vidro aqui. Por quê? Porque eu tenho que terminar isso aqui, galera. Olha aqui o que eu fiz aqui, ó, ó, ó. Tá vendo aqui? Na verdade, ali foi o cai, a plantação, e eu fiz a ponte e tal. Então, isso aqui, ó, como ficou irado. É tipo uma aguinha embaixo, né? Aí aqui tem a ponte, ó. E aqui, até tomei um susto que eu achei que era um buraco. Mas aqui, ó, vidro preto, galera. Olha como ficou pica essa parte aqui de vidro preto. Olha que irado. Olha só que foda isso aqui. E aqui, uma das coisas que vocês estavam me pedindo pra caralho pra fazer, que é a plantação, galera. Sim, aí está a nossa querida plantation. Ok? Aí está a nossa querida plantação. Oh yeah! Então agora a gente já pode se alimentar, já pode pegar coisa direto aqui da plantação, né? Então vamos lá, vamos terminar de gastar aqui os nossos vidros. Deixa eu ver aqui como é que tá. É isso mesmo. Vamos terminar de gastar aqui nossos vidros. Porque a gente tem aqui 64. E isso aqui é para cobrir, né? Na verdade, isso aqui é tipo uma pirâmide que eu quero fazer para cobrir o resto da plantação, né? Vai ficar like. Vai ficar like. Deixa eu pular aqui. Aqui não dá para ver o vidro direito, aí dá mó medo de pisar em falso aqui, tá ligado, né? Tomar aquele famoso Rolevex. Vocês estão ligados que se não cair, não sou eu, né? Eu sempre caio. Ó, vai dar um trabalho do caralho. Vidro pra caralho eu vou precisar. Vai acabar isso aqui, meu filho. Eu só vou terminar isso aqui quando os virgens voltar. Porque é muita coisa, viado. É realmente, tipo, muita coisa mesmo. Deixa eu quebrar isso aqui. Ó. Vamos lá. Vai acabar, ó. Não vai dar pra nada. Foda. Vidro é foda, cara. Acaba rapidão. E olha, não dá pra ver. Ó, cai. Não dá pra ver nada, viado. Não dá pra ver nada. Você tem que ficar firme e forte. Então, galera, é um episódio rápido de hoje, tá? Eu só queria mostrar para vocês as coisas novas que tem. E agora sim, eu vou ser bem sincero para vocês.
Agora, né? Porque eu tô com uma correria, né, galera? Eu já tô falando em todo vídeo pra vocês que eu tô em fase de mudança, tá foda. Mas, enfim, vou ser bem sincero pra vocês. Eu tenho ideia de construir um navio e eu não tenho mais ideia do que fazer. Simples, não tenho mais ideia do que começar a fazer aqui. Então, eu quero que vocês deixem muitas sugestões pra fazer aqui fora, tá? Ali eu vou terminar, ó, aqui, tá? De cobrir, eu vou fazer tipo uma pirâmide aqui de vidro preto. E olha, já nasceu uma parada ali no fundo. E bom, eu não sei mais então o que fazer, tá, galera? Então deixem sugestões aí do que vocês acham que dá para construir aqui ainda, tá? Tudo. Lembrando que ali dentro vai os animais, ó. Então, enfim, não sei mais o que construir. Eu posso aumentar, tá, as estruturas dos lados assim, ó, né? Tudo mais. Então deixem mais sugestões aí, galera, porque eu realmente tô sem tempo para pensar no que fazer e também tô sem ideia. Tá? Eu vou ver com os virgens também, mas antes eu tô perguntando para vocês o que vocês acham, o que vocês querem aqui. Deem uma olhada, tá? Analisem bem aqui, ó, o espaço, o que dá pra gente fazer que vai ficar like, beleza, galera? Então, era isso que eu queria mostrar para vocês, as coisas novas, beleza, galera? As coisas novas que estão aparecendo aqui. Hoje eu não vou construir nada, só quero que vocês deixem sugestões, participem do vídeo do virgem, porque afinal de contas eu faço o virgem para vocês, beleza, galera? Então, é isso aí, deixa aqui seu like, deixa seu comentário, deixa sua sugestão. Lembrando aí que ainda hoje teremos vídeo, teremos GTA, o bagulho tá doido, galera. Até correria pra mim, mas tá gostoso. Então é isso daí, até o próximo vídeo, valeu, falou e até mais.